Os implantes dentários são confeccionados em titânio, atualmente também em zircônia, e visam substituir uma ou várias raízes dos dentes perdidos, possibilitando a confecção de dentes sobre esses implantes, devolvendo a mastigação e estética perdidas. Em geral, leva-se 3 meses para que o implante dentário cicatrize, antes da colocação do dente definitivo. Nesse período de cicatrização, o paciente geralmente utiliza uma prótese dentária provisória. Porém, devido aos avanços científicos, hoje esse quadro mudou. E estas pessoas podem voltar a ter dentes tão estéticos e funcionais quanto os naturais. Com isso, é possível, em casos selecionados, entrar no consultório sem dentes e sair, no final do dia, com todos os dentes fixos sobre os implantes dentários. Essa tecnologia, conhecida como carga imediata, proporciona uma grande satisfação aos pacientes devido aos rápidos resultados. Muito boa noite, meu amigo, minha amiga. O nosso encontro de todo final de noite. De segunda a sexta-feira, 12h30. Programa Ponto de Equilíbrio. E agora, de volta ao Brasil com programas inéditos. Você acompanhou recentemente a série especial gravada nos Estados Unidos. E agora nós estamos de volta ao Brasil, trazendo sempre a você um tema polêmico, um tema importante. Acesse nosso site www.programa.deequilibrio.com.br. E se você, no site você pode criticar, sugerir, elogiar. Se você quiser mandar seu e-mail também é contato@programa.deequilibrio.com.br. E hoje é com imenso prazer que eu recebo a doutora Eliane Mochon, dentista. Muito prazer, doutora. Obrigado por ter aceito o nosso convite. É um prazer enorme recebê-la aqui. E a doutora vai falar um pouco para a gente sobre implante dentário. Graças a Deus, a economia brasileira melhorou nos últimos tempos, então a classe média baixa, está tendo acesso a tratamentos, a melhoria na qualidade de vida. E o implante dentário é uma melhoria na qualidade de vida da pessoa. Doutora, o que tem de novidade? Como era o implante dentário no Brasil? Porque eu me lembro que era uma coisa cara, uma coisa muito sofisticada, poucas pessoas tinham acesso. Como está hoje o implante dentário no Brasil? Olha, agora está bem com mais facilidade, a tecnologia também melhorou muito. Então, nós temos vários tipos de sistema para poder fazer, desde o implante sestavado externo, sestavado interno e agora o Cone Morse, que é o que mais está se usando, porque ele biologicamente ele é melhor. Em questão, assim, vamos falar de não dar mau hálito, porque ele fica bem intraósseo, então ele já evita nessa parte biológica, né? O implante, vamos pelo começo, para o nosso amigo que está assistindo, nosso amigo. Qual é a diferença? Antigamente o pessoal usava muito a história da dentadura, da ponte, etc. Hoje é um implante. Como é feito assim o implante? Se a pessoa ela perdeu um dente, qual o motivo que leva a pessoa a fazer um implante? É, porque as pessoas já não querem mais usar, que nem você está falando, vai uma PPR, que quer dizer prótese parcial removível. É aquela prótese que você colocava e tirava, tinha que lavar. A famosa ponte. Isso, uma ponte. E então as pessoas estão optando para o implante, porque vai ficar como se fosse um elemento que é dela já, como se fosse dela, porque é implantado no osso e isso vai poder ficar no lugar que era o do dente natural. Então isso proporciona também à pessoa como que eu poderia dizer? Ela se sentir mais confortável também, não ter vergonha de... E sem aqueles riscos, né? De repente, às vezes, as pessoas mais velhas, a gente ouvia, né? Ah, caiu a ponte, caiu o dente. É, estava no mar, abriu a boca, saiu nadando. Perdeu a dentadura. Tudo isso. O implante não tem esse risco. Não. A fixação do implante, então, é feita no próprio osso. No osso, isso. Aí depois é feita uma prótese, que existe vários tipos de prótese, desde a mais barata, que é uma resina, até uma metalocerâmica, uma inceram, um lava, que já é a tecnologia já bem mais avançada.
E rejeição, doutora? Tem caso de rejeição? Olha, a rejeição implante? Ultimamente está bem difícil de ter, de ocorrer. Lá na clínica, né, HCM, tá quase que zero, não tem, não teve, até hoje não teve. E é uma coisa mais garantida, mais higiênica e mais duradoura também para a pessoa, né? Sim, se ela fizer a prevenção depois que ela faz o implante, também ela não pode pensar que vai, não precisa mais fazer a prevenção. Ela tem que, cada 6 meses, para poder fazer a limpeza no contorno do dente, né, na parte periférica do dente, porque, igual nossos dentes, pode ajuntar o tártaro, né, que é a placa bacteriana. Uhum. Então, ela fazendo isso, ela evita dela ter uma doença que é periodontal. Só que quando tem implante, já tem outro nome, que chama perimplantite. É uma infecção? É uma doença que dá, como dá nos dentes naturais, também no contorno do implante. A senhora, no começo, estava falando dos tipos de implante. Queria que a senhora pudesse explicar de novo para o nosso telespectador, exemplificando, por favor. Essa parte assim fica um pouco mais difícil de poder explicar, que é uma parte um pouco técnica, né? Porque às vezes quando você vai ao dentista, uma pessoa que não conhece, às vezes ela não explica qual o sistema que ela está usando. Se é o cone, porque o sestavado externo tem certas indicações, o sestavado interno, que esse é o tipo do dente? Que é o tipo do parafuso, que vai ser colocado dentro do osso. Uhum. Então é isso. Então muda que o sistema agora mais moderno é o cone Morse, que existe em vários fabricantes. Ele é mais cônico assim. E ele tem mais um travamento, porque ele é colocado abaixo do osso, de 1 a 2 milímetros abaixo do osso. Então, também isso evita não dá mau hálito. Ele já é biologicamente, que nem eu falei, melhor do que os outros. Esse procedimento do implante é um procedimento, vamos assim dizer, cirúrgico? Como ele é feito? É feito na própria clínica? Qual o tempo que demora? É feito na própria clínica. Quais os cuidados que a pessoa tem que ter? Para fazer a cirurgia? Do implante. Quando vai procurar para o implante, quanto tempo demora? Tem processo de anestesia? Depende de caso a caso? É cirúrgico, tem que tomar anestesia local, ela é em uma anestesia simples, infiltrativa. Aí você, porque o osso ele não dói, então o que, que você vai só... no local mesmo que você vai fazer a anestesia. Então, você vai fazer o furo, né? Porque aí tem uma série de um processo todo, que eu acho que não o furo no osso, no próprio osso da pessoa, para fazer a fixação. Isso, só tem que tirar a gengivinha de volta, abre. Aí que dói, essa é a parte que dói. Então, por isso que dá a anestesia local, infiltrativa, que chama-se. Então, a gente coloca essa anestesia e a pessoa não vai sentir nada, porque às vezes a pessoa fica achando, nossa, é uma coisa tão... Não, é uma coisa simples, muito melhor do que uma extração dental. E qual o procedimento que a pessoa tem que ter depois? Por exemplo, a pessoa fez um implante. Qual o cuidado que ela tem que ter com alimentação, com isso, uso? Aí no primeiro dia ela tem que ter uma dieta, ela só vai poder tomar coisas líquidas, fazer uma vitamina, ou a dieta vai ser essa, e tudo frio. Por que frio? Porque fez uma cirurgia, mexeu, né, nos vasos, na mucosa, né, no tecido conjuntivo. Então, para não sangrar, então vai o quê? Tomar tudo frio. Para quê? Para ter uma vasoconstrição, né, que vai diminuir o vaso, né? Evitar o sangramento. Para evitar o sangramento. Então, é só a pessoa conseguir fazer essa dieta. Porque, às vezes, tem pessoas que, nossa, não vou ter que ficar sem comer, mas... É só passar uma dieta certa, por exemplo, um sorvete batido com leite, que vai te sustentar. Então, um dia, 2 dias no máximo. No terceiro dia, já pode ir colocando uma alimentação pastosa, né, do morno para o frio. E daí, no quarto dia, já está podendo já normalmente se alimentar. E depois, a vida é normal para quem faz o implante? Ele esquece até que tem dente implantado? Esquece, porque fica um dente... porque sai de dentro, né? Então, ele vai estar no osso e a gengiva vai estar cobrindo aquilo tudo. Então, é como se fosse um dente natural, fica um dente normal. Só que tem que ter certos cuidados, como o resto dos nossos dentes também.
Cuidado que a senhora diz a respeito da gengiva, higienização. Isso, higienização, tá fazendo um controle preventivo, indo para ver se não tem placa bacteriana, porque às vezes a pessoa não passa o fio dental direitinho, mas tudo isso tem as instruções do dentista, do profissional, para poder essa pessoa fazer uma higienização adequada. E vamos falar um pouquinho em termos de custo, porque isso, pelo menos até uns anos atrás, era uma coisa cara. Isso. Poucas pessoas tinham acesso ao implante, porque justamente era um procedimento caro, demorado. Hoje, como é que está? Melhorou? Está mais barato, mais rápido? Está mais barato, mais rápido. Está bem em conta de poder fazer, porque pode-se fazer um planejamento. Às vezes tem pessoas que precisam de vários implantes, mas você pode planejar. Você faz um raio-x, depois uma tomografia computadorizada para você fazer um planejamento. Por exemplo, o dentista pode... Às vezes a pessoa ela não tem nenhum dente na parte superior ou na parte inferior. Ela pode fazer o quê? Ela pode planejar de colocar de dois em dois implantes, porque às vezes a pessoa não pode, custear isso aí. Pode ser feito parcialmente? Pode ser feito parcialmente. É só fazer um planejamento para poder também saber aonde vai colocar esses implantes. Para depois, no futuro, já está tudo certinho, é só vir com a prótese. Eu sei que cada caso é um caso, lógico, tem as suas diferenças, mas, em média, se a pessoa precisar fazer, vamos supor, um implante de dois dentes, quanto ela vai gastar? Então, só o implante é uns R$1.000. Dos dois. Só para implantar, não, de um. De cada dente. De cada dente. R$1.000 para poder pôr esse sistema que eu estou te falando, que é o Cone Morse. O outro já dá para até ser mais em conta, que é um pouco mais barato esses outros sistemas que eu te falei. Então, fica R$1.000, vai para implantar no osso o implante, que é um parafuso. E depois existem vários tipos de prótese que você pode colocar. Tem a prótese só de resina. A prótese, para o telespectador entender, é a parte externa. Isso, é o visual do dente. Isso, é a coroa. É o dente da pessoa. Aquilo que a gente vê na... Aí você vai escolher o mais clarinho, mais bonito, mais brilhante. Você vai escolher conforme o seu gosto. Isso, vai depender do dente da pessoa. Por exemplo, se a pessoa também tem um dente escuro, não adianta também querer pôr um dente branco. Que dá um contraste. Dá um contraste que a pessoa vai... Quem olhar para... Para a pessoa, na cavidade, a pessoa vai estar falando, a pessoa vai falar, opa, já tem algum, tem, ou aquele está muito claro, ou os outros estão muito escuros, né? Tem alguma então coisa vai ter que colocar em harmonia. Mas aí o material a pessoa escolhe, de acordo com aquilo que ela vai poder pagar. E quando a pessoa, ela chega à conclusão que ela vai precisar de um implante, alguma coisa, mas ela já não tem mais o dente, uma parte do dente, qual o risco que a pessoa tem se ela não fizer nada? Porque às vezes a pessoa acha, fala, olha, esse dente aqui, olha, arranquei, agora fica assim mesmo, porque já não está doendo mais, já não tem problema. Já estou sem dente. Qual o risco que ela corre quando ela age dessa forma? Então, o risco que é? Os dentes, eles, um dente do ladinho do outro, ele tem a função. Se um sai, fica aquele espaço vago, né? Fica um diastema ali. O que acontece? Os outros, eles vão... O que está do lado, né, do que perdeu, ele vai fazendo uma migração, ele vai migrando dentro da boca, ele vai girando. Aí vai acontecendo um desequilíbrio. Por quê? E o de cima, vamos supor que perdeu o de baixo, o de cima ele extrui, ele desce. Ah, ele desce? Ele desce. É porque não encontra mais aí a resistência. Aí começa embaixo, na parte mecânica, né, que é a oclusão, começa a ter um desequilíbrio. Aí começa um caos na boca. Então, por isso que é bom a pessoa perder o dente, ela ir atrás para ver o que ela pode pôr no começo, alguma coisa no lugar, ou uma, mesmo que for uma ponte móvel, mas colocar para não ter essa migração dentro da boca e também não ter a extrusão de um dente. Então, tem opções mais baratas. Se a pessoa não pode, de repente, arcar com um implante, é melhor ela procurar uma opção mais barata do que deixar sem nada. Do que deixar sem nada. Com certeza, não pode deixar. A própria mastigação deve influenciar também, influencia, né? Influencia muito, influencia tudo. Vai deixando todos os dentes desequilibrados. Mesmo os outros que estão ali certinho, mas por causa de uma perda de um elemento, vai dar esse desequilíbrio que eu estou falando. E a idade para fazer o implante? De repente a pessoa fala, uma criança que infelizmente ou sofreu um acidente, ou perdeu o dente por algum outro motivo, ainda tem, sei lá, 7 anos, 8 anos, 10 anos. Já é aconselhável nessa fase? É melhor, se o pai e a mãe que estão nos assistindo tem um problema desse com o filho, com a filha,
É melhor esperar um pouquinho, ter uma idade correta, é muito cedo para fazer, também não pode esperar muito. Como é que funciona? É, isso aí a gente já vai precisar fazer um raio-x para poder ver como é que está a estrutura dessa criança, se for criança, né? E para poder analisar, mas tem que pôr um dentinho ali no lugar, uma prótese nos outros dentes, um aparelhinho, como se fosse um aparelho ortodôntico. Vamos falar, perder um dente, colocar um mantenedor de espaço, chama-se um mantenedor, pôr alguma coisa ali para os outros dentes. O espaço que o dente ocupava. Isso, o espaço que o dente ocupava, para não acontecer isso, porque acontece esse desequilíbrio depois. Porque para a criança também vai crescendo, né? A arcada vai crescendo, o osso vai crescendo. Por isso que às vezes não é bom fazer quando é muito jovem. Isso, já fazer tão de imediato. Aí vai ter todo um planejamento, vai ver como é que é o osso, a idade que a criança está, para poder ver o que fazer. Mas só que precisa colocar no lugar onde perdeu, colocar um dentinho ali, um mantenedor, que vai manter aquele espaço para não perder e não ter um desequilíbrio. A prática do implante dentário, ela já está muito desenvolvida no Brasil, em comparação à Europa, Estados Unidos, como é que nós estamos? Ela está bem desenvolvida? Está bem desenvolvida, o Brasil está bem desenvolvido nisso. Nós temos profissionais aqui ótimos, a tecnologia, existem fábricas aqui de implantes, que eu até fui já visitar, são ótimas, estão indo muito bem. Agora, não estou dizendo de... Às vezes, sempre tem, né? Aqueles que querem se meter a fazer e não sabem, assim, não tem a tecnologia adequada. Então, quando você percebeu também um preço muito barato, aí também tem que desconfiar. Essa era exatamente a minha próxima pergunta. Qual é o cuidado que o nosso telespectador tem que tomar quando, de repente, ele fala: poxa, eu descobri um negócio lá que vão fazer tudo por um quinto do preço, um quarto do preço que eu orçava. Aí tem que desconfiar. Ele tem que procurar o quê? Para ver se a pessoa realmente é credenciada no Conselho Regional, se a clínica é credenciada. Como é que ele tem que proceder? No caso de dúvida, ele tem algum lugar que ele possa telefonar para saber? Tem o CRO. Que é o Conselho Regional de Odontologia. Isso, aí ele pode ligar, que é na Paulista, a sede, e para poder ter maiores informações sobre isso daí, porque às vezes muito barato tem que desconfiar. Porque... Então, e o risco desse, às vezes, muito barato, ou feito rejeição, por uma pessoa? É de rejeitar. Sim, mas aí pode sair pior o negócio, né? Pode, porque uma rejeição pior, implica... Pode dar uma infecção, pode ter problemas bem graves na cavidade, porque se fizer uma coisa, sabe, que não teve um tratamento adequado, porque o titânio, né, que é feito de titânio, ele tem todo um processo de superfície, um monte de coisa que precisa colocar para poder ser biocompatível com o nosso organismo, tudo isso. Então, às vezes, muito barato, às vezes não teve todo esse processo, não tem como. Então, pode ser prejudicada a pessoa. Então, já aviso para o nosso telespectador. Se você notou que tem uma diferença de preço muito grande entre um orçamento e outro, primeiro passo, consulte o Conselho Regional de Odontologia. O nosso o telefone está aparecendo aqui e é na Avenida Paulista, né, doutor? Isso. Você liga para lá, consulta e fala: estive em tal clínica com tal dentista, eu gostaria de saber se ele é... A clínica é credenciada, se o dentista é credenciado para fazer esse tipo de serviço. Porque o que pode acontecer? Às vezes é uma falsa sensação de economia, porque você vai gastar menos, mas você pode sofrer um processo inflacionário, um processo inflamatório, um processo degenerativo, que vai sair muito mais caro o tratamento do que se você fizesse o implante já de uma vez só. Isso, com certeza. E quais os outros processos que hoje têm evoluído no tratamento do dente do brasileiro? Nós só falamos de implante, mas... No geral, esse tratamento já está mais acessível e o preventivo também. Qual é a melhor forma de prevenção? De prevenção? Ó, hoje em dia tem um aparelho que assim, que faz um diagnóstico, que chama check-up digital. Ele é uma câmera que ele aumenta 60 vezes, mais ou menos. 60 vezes? 60 vezes. Então, por exemplo, uma criança que vai, vamos supor, um adolescente, ou com 7 anos, ou 6 anos, já pode fazer esse check-up digital, que nem na minha clínica nós já estamos fazendo, já até há algum tempo. Por quê? Porque isso evita daquela cárie que está no início, ela se evoluir, vai passar por um canal, que é uma coisa invasiva para fazer numa criança. Então, é uma coisa assim que está já bem avançado nessa parte de prevenção, de poder fazer esse diagnóstico que chama check-up digital, para você conseguir pegar a doença, que é a cárie, no início ou qualquer outra coisa. Quer dizer, aí o dentista consegue ver
O que ele não conseguiria olho nu. Não, que não conseguiria no espelhinho lá ficar ele ver. Não consegue. Mas é, às vezes uma coisa tão pequena que já está lá, mas o dentista não vai conseguir. Já com esse equipamento, casos de paciente lá no consultório que se queixando de dor. A criança, 6 anos foi, uma menininha, Bruna. Aí ela pegou, tava, nossa, mas tá doendo. Aí a mãe falou, olha, mas eu já levei no dentista, não sei que a minha filha tá cismando que ela tem essa dorzinha nesse dente. Aí eu peguei e falei, olha, se você aceita fazer o check-up digital? Eu faço o check-up digital e com certeza eu vou conseguir diagnosticar. Aí eu peguei, liguei o aparelho, tudo, fiz. Ela tinha realmente uma cárie, é que a cárie tava bem atrás na parte lingual e não dava para ele ver com o espelhinho. Então é muito essencial ter um aparelho desses, para ser mais moderno na odontologia e conseguir passar isso. Porque essa criança, isso daí, olha, ela estava já se queixando mais de 1 mês. A bactéria, ela não espera. Ela vai indo, vai corroendo o dente. E ela já sentindo dor por estar numa região... E ela já sentindo dor e já todo mundo achando que ela estava inventando isso. Né? Porque a criança, não, eu acho que não é, ela está querendo, né? Aí foi ver, estava com uma cárie. Ali, aí eu só limpei, e, graças a Deus não chegou no canal, porque para criança é traumatizante já. Já pensou? Nunca vai no dentista, quando vai já tem que tratar o canal. No canal, que é delicado, né? Que é chato, delicado, né? Tanto português. Então esse diagnóstico, esse check-up digital é muito interessante, assim, os dentistas estarem fazendo, tendo na sua clínica. Como que começa o a perda, vamos supor, a perda de um dente, como é que ela começa? É a cárie, isso, aí vai para um tratamento. Vai evoluindo. Como é? Qual é o prazo? Primeiro é a cárie, depois, se não tratar. Se não tratar, vai tratamento de canal. Às vezes, a cárie já está tão avançada, a bactéria da cárie, que acontece? Já não dá nem para aproveitar a raiz do dente, já comeu tudo já. Já ficou tudo já molinho já, porque a cárie ela vai deixando a nossa dentina, ela mole. Aí quando você vai ver, perdeu tudo, aí tem que raspar, tirar e raspar bem até o osso, para deixar tudo limpinho lá e fechar. Aí você já teve uma perda. E para isso daí é muito importante. Então, como tudo, o melhor caminho é sempre a prevenção. Sempre a prevenção. Pra não deixar para tratar lá no fim, que aí fica complicado. Mesmo. Isso. Por isso que tinha que ter alguma coisa nas escolas, que eu estou até tentando fazer isso daí, de poder montar alguma aulinha, assim, que você possa ir na escola e mostrar tudo isso que eu estou te falando do check-up digital, poder ter maior informação, assim, para na classe, por exemplo, de crianças de 7 anos, 10, até... adolescentes e até pessoas também mais velhas, com 30, 40, que às vezes também fez uma restauração de resina, às vezes até tem o canal tratado, mas isso não quer dizer nada, aí não vai doer. Quando você vai ver, a cárie já conseguiu... Penetrou tudo e você perde o dente também. Só que você não vai saber, mas com esse aparelho, que é o check-up digital, você consegue ver, porque fica tão grande na telinha lá, que você consegue enxergar tudo. Aí você faz o quê? Um diagnóstico precoce, que seria muito importante. O melhor caminho é a prevenção e, de tempo em tempo, sempre consultar um dentista, um profissional para verificar. Com certeza. Doutora, nosso programa está acabando, eu queria mais uma vez agradecer a presença da senhora aqui, foi um prazer recebê-la. Obrigada. E colocar à disposição algo que eu não perguntei, algo que a senhora queira falar, por favor, fique à vontade. Não, é assim, eu tenho a clínica, pode falar? Lógico, fica à vontade. Eu tenho a clínica na Mooca, na Rua Padre Raposo, número 300. O telefone é 2693-7972. E tem o nosso site, que eu acho que vão mostrar. Vai aparecer na edição, né? Tem o nosso site e eu gostaria muito de poder esclarecer, se alguém tiver alguma dúvida, ligar lá, eu esclareço, ou por e-mail... Alguma coisa assim que tiver dúvida, eu posso esclarecer com mais detalhes. Doutora, muito obrigado, foi um prazer recebê-la aqui. Obrigada. E você já sabe, nosso encontro de todo final de noite, de segunda a sexta-feira, 12:30. Nosso ponto de encontro, programa Ponto de Equilíbrio. Boa noite.
você já sabe, o nosso encontro de todo final de noite. Meia-noite e meia, de segunda a sexta-feira, o nosso programa Ponto de Equilíbrio. Espero por você.